Los degenerados regresaron los miércoles de What the Faction. Así que dile a tu abuela, a tu prima y a tu hermana para meterles terror. Pero antes de empezar, muchachos, ¡estoy en Twitch! Sí, anda, sígueme en Twitch que estamos haciendo unas cosas espectaculares, lo máximo. Link en la descripción de este video. Hoy día tenemos un especial de bromas brasileras. Meu Deus, eu sou lobo, beleza galera, eu sou lobo. Y vamos a hablar sobre un personaje legendario, Toninho Tornadio, que es uno de los bromistas más grandes del Brasil. Pero no porque sus bromas son divertidas, sino porque Toninho es un gran hijo de... Eu quero ver todo mundo rindo. Vamos rir, vamos rir, vamos rir nesse domingo. Vem. Demorou de colar uma merrequinha pra nós, vem, maior fome. Nossa, desde manhã, meu. Ah, amém, vixe. Melhor que nada, né? É louco. Sai fora que já dá pra pelo menos tomar um suco. Que isso, meu? Isso aí, que é isso? Eu vou ficar tomando preju. Que isso? Opa! E aí, irmão? Beleza? Que barbaridade. Trocadinho aí, não, mano? São tudo louco, meu. Mó rango, mano. Vim de manhã aí, mano. Isso aqui, ué. Nossa senhora, melhor que 50 centavos, mano. Você é louco, velho. Tá andando aí, doido? Tô andando. Eu falei que eu não andava? E aí, beleza, mano? Tem um trocadinho aí, não? Caraca, mano. Só isso aqui, mano? Oh, ainda faz os outros pegar do chão, mano. Não, pera aí, vou devolver, pera aí. Pera aí, segura aí. Ô, oh, o dinheiro do churrasco. Do churrasco, tá de pé, hein? Te dije que era un hijo de... ¿Cómo te vas a hacer el inválido para pedir limosna? Y todavía los insulta. Está, man, sea loco, güey. Estos brasileiros son unos loquillos, mi amigo. ¿Por qué perseguirías a un inválido para que te devuelva la propina? Vos está maluco, mi amigo. Pero si aún no estás convencido que Toninho es un tremendo degenerado, mira esto. Doctor Tornado, asiste ahí. Da una levantadinha ahí, lindão. Dois amigos com você aqui, rapidão. Um cara de fica pau. Aqui com a mim. Dá uma abaixadinha. Vai abaixando. Abaixando, vai abaixando. Pode abaixar. Pode abaixar. O que dói de você aqui no. Ok. Não, só tô. Tô fazendo só os testes que a gente tem obrigado a fazer, entendeu? Aqui, ó. Opa. Aumentar o desempenho. Sexual. Não, é o método que eu... Não, é o método. Ok? Calma, rapaz. Oxi. What the fuck? ¡Eso es acoso! Imagínate ir al doctor y que te claven tremendo puteo de Slash. Este tipo no tiene ningún respeto a la gente de Brasil. Y hace bromas tan irrespetuosas, pero a la vez tan simples, que te tiras un ruffle the mouth. Y te digo bromas simples porque su broma literalmente es golpear la puerta. ¡Qué porra! Oi. Isso aqui é a casa da mãe Joana, c******! Calma, tudo bem? Tá pensando que tá batendo na tua casa? Pô! Calma! Isso aqui mora gente, não mora bicho, não! Calma, coração! Pode ir lá! Beleza! Vai lá! Ó! Meia suja aqui, ó! Aí, ó! ¿Pero qué carajo? Señor, avísase, estos brasileros son bien agresivos. Calma, calma ahí, mi amiga. ¿Cómo vas a salir así de agresiva solo porque te tocaron un poco fuerte la puerta? Y la señora salió como, ¡eu sou lobo, mi amigo! Por eso te digo que Toninho Tornadio es tremendo hijo de... Él nació para joder y no le tiene miedo a los demás. Hasta se mete en los barrios más peligrosos del Brasil, las favelas. E hace bromas como se fuera a saltar. E aí, meu rango? Beleza? Chega aí. Trocar ideia com você, mano. Trocar ideia com você. Beleza, pai? Tranquilo. Deixa eu te falar, Vidoca. Eu tô meio que perdido. Hã? Vai pra esse... Não, gente. Oi, eu que, irmão? Calma, tudo bem? Só falar com você, querido. Tudo bem, vida? Barba bonita. Te dije que no tiene miedo a nada. A mí me meten en esa favela y salgo corriendo. Pero su mejor broma
también es súper simple, pero es súper irrespetuosa. Y si quieres saber de lo que hablo, solo mira este video. 3 contos na geladeira lá, paga. Eu não vou ligar que pra... Que é isso, Tony? Eu não vou ligar pra ninguém, não, mano. Não, tá chapando? Pera aí, querido. Os caras cortaram minha luz. Desculpa. Por que faz um bagulho desse aí, meu salgadinho? Os caras cortaram minha luz. Eu tenho alguma coisa a ver com a sua luz, parceiro? Eu sei, querido. É que eu tô nervoso. Paga. Eu tô te falando que tá tudo lá na geladeira. As contas, tudo paguinha, bonitinho. É bem bolado essa pegadinha. Mas vocês não têm obrigação... Mas vocês não têm obrigação de... Ô, meu, que é isso, maluco? Tá ficando doido? Calma, meu. Eu tô discutindo com a Eletropaulo. Os caras vão desligar minha luz. A Eletropaulo, rapaz. Ah, calma. É o seguinte, qual que é a pegada de vocês? Aí vocês me cortam a luz, sendo que as contas minhas tá paga? Sendo que eu tinha... É, mas eu não posso ficar sem luz. Eu sou obrigado a ligar pra vocês agora? Mas eu não vou ligar pra... Mas eu não vou ligar pra ninguém, não, mano. Você tá entendendo? Ô, desculpa. Desculpa, velho. What the fuck, Ruffalo Mouth? ¿Cómo carajo le vas a tirar su comida a alguien y luego pedirle disculpas? Eso no es una broma, eso es bullying. Te dije que Toninho Tornado era el más filio de tu Brasil. Pero ¿saben qué? A la vez es el bromista más amado de todo Brasil. Sí, se puede pasar un poco de la raya, pero nadie tiene los huevos para hacer este tipo de bromas que hace Toninho Tornado. Olvídate de esos youtubers que hacen sus bromas de mierda. Toninho Tornado, o melhor do mundo. Y por eso es el mejor y también es uno de los favoritos aquí en What the Fuck Show. Así que gracias, Toninho Tornado. Gracias por ser tan hijo de p*** y hacernos cagarnos de risa. Al igual que tú te puedes cagar de risa en los comentarios hablando con la gente de What the Fuck Show. Como siempre, yo soy Mox. Gracias por ver este video. Por favor, considera ser miembro del canal, que me ayudas mucho, porque no estamos monetizando ningún tipo de video. Estamos en la mierda. Y si no tienes dinero para unirte, me puedes ayudar dándole un like a este video y compartiéndolo en todas tus redes sociales. Pero nada, yo soy Mox. Mis redes sociales están acá abajo. Y nos vemos ese domingo en What the Fuck Show. Y si no lo sabes, ahora lo sabes. Bitch.